Aí sabe qual é, onde é que tá? Ué, de que foi essa risada enlouquecida? Acho que foi do Diogo. O Diogo que pra mim tá travado. Mas sabe qual é a diferença? É muito rosto bonito junto. E aí eu me apaixonei. E eu tenho que ver vocês. Ai, ai, ai. Aliás, eu sempre digo um negócio aqui, ó, que pra mim é importante, é pra ver as reações de vocês. A tua reação, o dedinho levantado ou não, se eu tenho que cortar ou não. E aí, se eu estou enxergando, eu faço. Tô dentro dos padrões, na verdade. Os reacts, hoje em dia se chama reacts. Como é que é? Os reacts, tu tem que fazer os reacts, que é o que tem de mais moderno no mundo da, tá, mas da internet agora. Tem que reagir a coisas que outros fazem, nada dá mais audiência que isso. Ah, rapaz, muito bom. Ô, Kleber, tu tem que fazer um reacts. É, eu tô que nem o Inter, eu sou reativo, né? Ah, tá. Tu é... reativo pero no mucho. Tu é reativo sem atacar? É. Ou tu mais também ataca? Aí, né? Ah, muito bem. O Kleber joga no erro do adversário. Certo. Deixa eu ver se o Diogo tá me ouvindo aqui. Tratando desse programa, o Kleber tá feito, né? Porque o que tem de erro dos outros nesse programa aqui é um troço fantástico. Dos outros, né? Dos outros, né? Ô, Diogo, tu tá me ouvindo? Tudo bem, Benfica, tô te ouvindo, tudo certo. Travadinho na tela. Acho que o problema é com a minha tela. Vou jogar fora isso aqui, vou pegar outro aqui. Pegar outro computador, não é possível. Muito bem, então é o seguinte, a gente aqueceu com essas bobagenzinhas aqui e já estamos começando o Bairrista FC, o Bairrista Futebol Clube, mais adiante também no Spotify. O patrocínio da RF Assessoria Jurídica. A 90.3 FM, a Rádio Felicidade, a 104.3 FM, a Rádio Sorriso, na parceria aqui do programa. Para fazer um reacts. É isso, Baldasso? Isso aí. Ah, muito bem. Então, mesmo que eu não te veja, Baldasso, eu vou imaginar as tuas reações, tá? E eu gostaria que tu dissesse, que tu confirmasse aqui que o Rodrigo Dourado é o novo Zidane. Não. Sabe o que eu acho importante, Benfica? Eu concordo contigo, e tu fizesse essa consideração da última vez que eu participei, que o Dourado não vem de boas apresentações. Inclusive ontem. O Dourado ontem, no que lhe é a principal incumbência, que é o desarme, né? Que é a cobertura, o Dourado mais uma vez foi mal. E isso é preocupante. Porque quando o Moisés vai mal, eu simplesmente estou tendo a confirmação do que eu já sei. Quando o Dourado e o Patrick vão mal, eu me preocupo porque desses jogadores eu sei que eu posso ter muito mais. O Dourado foi muito mal ontem marcando, só que o Dourado deu os dois passes para os dois gols do Internacional. Então eu fiz propositadamente um exagero, não sei se vocês perceberam. Não. É? Propositadamente, para dar força para o Dourado, eu valorizei bastante aquele passe magnífico que ele deu no final do jogo. Mas o Dourado não anda bem, não. Não anda bem. Ô, Kleber, o que que tu achaste do jogo, Kleber? Bah, fiquei decepcionado com o Inter, Silvio, porque eu acho que o esquema de ontem seria ia funcionar tão bem quanto funcionou contra o Flamengo. Mas o Inter vazou demais e eu concordo, acho que foi com o Silvio Benfica que falou isso. O Gabriel Mercado não tinha que ter estreado ontem, entrou sem ritmo, né? Claro. Sem ritmo. E me lembrou muito a estreia do Bruno Mendes. Não sei se vocês se lembram, Inter e São Paulo, o Diego Aguirre também tentou um esquema com três zagueiros. Eu acho que era o Pedro Henrique, e eu não me lembro. Eram três zagueiros e um lateral, um zagueiro improvisado como lateral. E ontem foi praticamente a mesma coisa. Mas pelo menos o Internacional teve a sorte, né, no segundo tempo, de chegar ao empate com uma providência que eu acho bem interessante, que foi a saída do Rodrigo Lindoso. 12 e entrada do Bosquilho, mas no primeiro tempo o Internacional foi muito mal, foi decepcionante e olha, ainda teve o placar a seu favor, né? Não soube segurar nem o empate no primeiro tempo. Ô Benfica! Oi! O mercado ter jogado ontem, o Internacional tem um lateral direito titular chamado Sarabia, que tá machucado. O seu reserva imediato se chama Heitor, que eu até acho que dá para discutir, inclusive, se ele não é melhor que o Sarabia. Mas tudo bem, eu sei que a maioria não concorda comigo, tá? Mas eu gosto do Heitor. Aí o Heitor, que é um lateral que treina para ser a reposição quando necessário, que tá pronto, que tá com ritmo de jogo, não joga para jogar o mercado. Para qualquer pessoa que tu pergunta por que que o mercado jogou, a argumentação não pode fugir disso aqui, ó. Ele já jogou Copa do Mundo,
Ele já foi lateral direito campeão da Libertadores com o River Plate. Ou seja, o critério é esse. Isso, a grosso modo, se chama e se resolve denominando com uma palavra: carteiraço. Carteiraço. O mesmo carteiraço que faz o Palacios, que não fez uma boa partida sequer no Internacional até agora, uma sequer, estar na frente do Caio Vidal como alternativa do Inter, né? Então, assim, que recado tu tá passando pros guris? Que recado tu tá passando pros guris? É carteiraço. Veio de fora e custou caro, tu tá na frente dos guris, não importa. É. O Palacios realmente tá devendo. Mas há uma questão que também persegue historicamente os treinadores, né? Que é a teimosia. Todo treinador tem o seu momento de teimosia, tem o, entre aspas, o jogador escolhido para teimar, esse tipo de coisa. Infelizmente faz parte desse processo. Agora, Diogo Rossi, diga pra gente o que achasse do jogo. Olha, Benfica, o Internacional, ele gosta desse novo estilo, né, de marcar o adversário, jogar reativamente, só que ele não sabe fazer isso, né, ao longo dos 90 minutos. Ele faz isso 60 minutos do jogo, talvez 55. Um time que jogue reativamente, ele tem que marcar o time que tem a posse, né, o adversário, quase que na integralidade. Pressionar alto, dar pouco espaço. O Inter não consegue. E tudo bem, não é um problema não conseguir todos os jogos. Mas tem que evoluir, né? Eu achei que contra o Santos houve uma queda dessa evolução em detrimento, por exemplo, do que foi feito contra o próprio Fluminense ou contra... Oi? Tu não acha que ontem... Porque ontem o Inter... Não era o Santos que o Inter estava pegando ontem. O Inter estava pegando o Fernando Diniz. Fernando Diniz tem uma forma de jogar. Esse tic-tacazinho da saída de bola com aquele toquezinho curto, essa coisa horrorosa, que no ano passado o Inter marcou a saída de bola contra o São Paulo, quando ele estava no São Paulo, e meteu 5. Eu acho que o Inter ontem tentou fazer isso. O Inter tentou... O que eu acho, Diogo, que o Internacional pecou na partida de ontem foi o seguinte: primeiro defensivamente, né? Os laterais terríveis, foi um horror. Mas o Inter teve espaço para sair em velocidade de forma reativa, mas eu acho que o Inter foi incompetente para isso. O Tyson não foi bem ontem, o Inter não conseguiu, o espaço aconteceu. A estratégia era essa e o espaço aconteceu, só que o Inter foi incompetente. Só daqui ao que eu me refiro, assim, que eu não gostei, especialmente foi no primeiro tempo. No segundo tempo até acho que o Inter fez o que pretendia, mas no primeiro tempo, quando toma a virada ainda, o Inter, né, ele não pressiona o homem da bola, né, que é o adversário, não espera a oportunidade, tu não toma contra-ataque ganhando, né, e o Inter tomou dois contra-ataques, que foram os dois gols que acabou levando, né, não pode, isso não pode acontecer, quando tu tá ganhando, fora de casa, levar dois contra-ataques é meio que um absurdo, não são aqueles contra-ataques de almanac, mas são aqueles que tu tem a posse, perde e toma o gol nas costas, que foi o que aconteceu com o Inter, e pra mim, o grande erro do jogo de ontem não é nem o mercado, né, é o Moisés, é inexplicável o Paulo Vitor ter feito o que fez contra o Flamengo e ser reserva do Internacional, pelo menos numa pequena sequência, dá 2, 3 jogos pra ele mostrar alguma coisa, porque tu tira até o ímpeto do jogador. Ele entrou ontem e fez muito mais que o Moisés em 2 minutos. 2 minutos de jogo deu pra ver que não tem por que o Moisés ser titular se tem o Paulo Vitor no banco, né? Pelo menos pra testar, tu não pode dar ao jogador uma titularidade no jogo mais difícil do campeonato, que era contra o Flamengo, e ali era uma necessidade, e depois tirar dele como se ele não tivesse feito nada, sendo que ele foi um dos melhores jogadores em campo no Maracanã. Então, acho que para mim esses são os principais erros. Eu concordo com tudo que foi dito sobre o mercado, ele não poderia ter estreado ontem, né, contra o Santos, ainda não tem nenhuma condição, nenhum ritmo, nada para ser titular do Internacional assim como foi. Sabe, Kleber, eu fico pensando no modelo de jogo do Internacional, o jogar reativo, que eu sempre digo aqui, para mim essa é uma ideia moderna de futebol, até como um jogo propositivo. O problema está em jogar a retranca, ou jogar só por uma bola, e o famoso fechar casinha, esse tipo de coisa. Não, reativo... Jogar reativo sem ter peça para fazer isso, né? Perfeito. Então, jogar reativo, em tese, me parece um bom modelo. Tipo o que o Inter apresentou diante do Flamengo, que marcou bem e saía em velocidade, com qualidade, fez aquilo com o time do Flamengo. Mas aquilo ali, na minha opinião, com dois primeiros volantes com a mesma característica, aquilo ali acaba sendo exceção.
Porque já no jogo contra o Fluminense o Internacional teve problemas. O Fluminense também entrou com facilidade a área dentro do Internacional. E o Inter foi, aliás, se não me engano, acho que alguém falou aqui no programa, fazer os dois gols da vitória, estava 2-2, os dois gols da vitória, quando o time já tinha mudado, tinha saído um destes volantes, como ontem, se não me engano, o próprio Rodrigo Lindoso. E aí o Internacional evoluiu mais, inclusive para chegar à vitória, hein, Kleber? Silvio, e jogar no contra-ataque não é feio, né? Se tu tem uma estratégia de fazer isso funcionar, né, que use. O Guardiola, na passagem pelo Bayern de Munique, ele tinha pavor de jogar contra alguns adversários, entre eles o Borussia Mönchengladbach, que eles, jogar no contra-ataque é uma coisa assim muito normal na rotina do futebol alemão. A gente não sei, acha que aqui todo mundo é Pelé, todo mundo joga em time grande. Às vezes a estratégia tem que funcionar. Mas a respeito desse esquema que vinha sendo adotado, ou está sendo adotado pelo Diego Aguirre, ontem foi pior do que contra o Fluminense. Então, num primeiro momento, o Inter surpreende, vai muito bem e dá a perspectiva de que esse é o modelo a ser adotado daqui para frente. Faz 4-0 no Flamengo, aí já não vai tão bem assim contra o Fluminense, e a gente enxerga ali erros de marcação e erros de cobertura que resultaram em 2 gols do Fluminense e alguns momentos de perigo no domingo passado, e ontem foi a pior atuação de todas, né? Agora, eu não tenho nada contra o modelo de jogo, mas tem que ter ajuste, e eu não sei se as peças necessariamente precisam ser as mesmas o tempo todo. Tu sabe, Baldasso, eu até ia fazer uma brincadeira aqui, que esse Inter com Rodrigo Dourado e Rodrigo Lindoso joga na retranca. Se eu estabelecer uma comparação com o modelo reativo apresentado pelo Abel no ano passado. Porque o Abel tinha como segundo jogador, aquele que saía ao lado do Rodrigo Dourado, o Edenilson, né? Que é outra característica completa e até outra qualidade como jogador de futebol para fazer esse movimento intenso, digamos assim. E aí vinha a linha de três com o próprio garoto que tu falaste, como é o... Caio Vidal. O Caio Vidal, tinha o Praxedes e tinha o Patrick. Então, era o mesmo modelo, mas com jogadores diferentes. E funcionou naquele momento, tanto que o Internacional foi até o final do Campeonato Brasileiro disputando o título da competição. Era diferente. O Edenilson, mesmo jogando ali e jogando um pouco mais adiante, ele rende mais, é bom que se diga, mas mesmo jogando ali, ele é melhor do que o Rodrigo Lindoso para fazer essa função. Não, evidente. Não, e se tu quer manter o Edenilson mais à frente, e eu acho isso salutar, e acho que o Edenilson ganha uma liberdade interessante para aparecer como elemento surpresa, esse segundo homem do meio-campo tem que ser outro tipo de jogador, que talvez o Inter não tenha mais, né? O Inter tinha 2, tinha o Nonato e o Praxedes. O Nonato e o Praxedes tinham a capacidade de fazer essa segunda função para o Edenilson jogar mais à frente. Tu não tem mais esses jogadores. Tava jogando o Lindoso, né? E a gente já começou a ver as dificuldades. O Lindoso, por exemplo, está suspenso para o próximo jogo. Quem é que vai jogar? Vai jogar o Johnny, que também é de primeira função. Também não tem essa capacidade. Esse realmente é o problema. Daqui a pouco tu tem que trazer o Edenilson de volta para a segunda função e botar um ponta, botar um Caio Vidal, ou como eles adoram, o Palacios, botar o Palacios. O que há com o Palacios, afinal de contas, hein, ô Diogo? Porque agora já deu um tempinho para se adaptar, né? O Palacios me parece um caso claro de comparação aí, vou fazer rapidamente, sei que nós nem entramos ainda, mas para comparar, vai acontecer, já aconteceu, na verdade, em circunstâncias diferentes, o clube contratou um jogador achando que fazia uma coisa e ele faz outra. É o que o Grêmio fez com o Vila Sante, por exemplo, né? Contratou um... O Cupinares também. Também, isso, tá bom, pronto, perfeito. 2 chilenos, 2 jogadores que a dupla Grenal contratou, achando que faziam uma coisa e fazia outra. Eu me surpreendi muito quando o Inter contratou o Palacios, porque o Inter dizia um ponta de velocidade que constrói o jogo. Aí eu pensei, cara, eu não conheço muito do Palacios, o que eu vou fazer? Vou ver um jogo dele e vou procurar quem sabe. Aí eu vi o jogo dele, na pré-Libertadores, ele jogou por dentro, armando e carregando o jogo. Aí eu peguei e fui... Os dois jogos. Aí eu peguei e fui chamar o técnico dele, lá do União Espanhola, que chegou a treinar o Aspato e ganhou do Grêmio aqui na Libertadores, eu vou me faltar o nome dele só agora. Mas eu liguei pra ele e disse, professor, que jogador é esse que o Inter tá contratando? E ele, olha, é um cara que carrega a bola, que joga por dentro, que tem transição rápida... Tá, mas ele é um velocista, um ponta? Não, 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 aqui eu não uso ele assim, aqui eu uso ele por dentro. Aí eu fiquei pensando, peraí, como é que o técnico do time diz que usa o cara por dentro
e o Inter me contrata ele para jogar por fora. Alguma coisa tá errada. Então eu acho que é modelo de avaliação. Mas cadê o capa? Cadê o capa? Para que serve o capa do Grêmio? É o quê? Qual é o nome do Grêmio? CDD. O CDD do Grêmio. Para que serve? Os mas caras... é que entrega, né, Baldasso? Depois o cara faz o que quiser. Aí o capa não pode se meter. O Grêmio contrata o Pinares anunciando que é um meio armador. Que ele nunca foi. O Inter contrata o Palacios anunciando não só que ele é ponta, como que ele é veloz. O Palacios não é veloz, gente. Não é só não é ponta. O Palacios, nem a característica física os caras sabiam do jogador. O Palacios é um jogador de posicionamento. O Palacios é reserva do Tyson. Contrataram jogadores. Mas para que servem os centros de dados de Inter e Grêmio, que não conseguem identificar as características de um jogador? Mas a minha dúvida, Baldasso, na verdade, não é isentar da culpa do Capa e o CDD, tá? Eu acho que todo mundo tem um pouco de culpa quando os erros acontecem. Mas é que tu pega o jogador, tu apresenta para uma comissão técnica, para um departamento de futebol e diz, ó, esse jogador faz isso, primordialmente. Mas ele também consegue fazer isso. Aí tu pega um cara lá do futebol e ele pensa assim, ó, mas ele também faz isso, então é para isso que eu vou contratar. Aí a culpa não é do CDD nem do Capa, né? Mas o Inter, quando contratou o Palacios, era o assunto o mês anterior inteiro que o Inter precisava contratar pontas, porque não tinha pontas. E quando contratou Palacios, foi em cima dessa ideia. E aí claro. O cara chega e o cara não é ponta. Claro, claro. O erro tá aí, o erro tá no processo. Quando tu passa de um setor para o outro e ele interpreta ou confunde de maneira equivocada a maneira da contratação. É só lembrar, e eu sei que o Baldasso não gosta de lembrar, porque né, ele é um dos que acha que fez um estrago enorme no Inter, mas a melhor partida do Palacios no Inter foi com o Miguel Ángel Ramírez. Foi num Grenal. Num Grenal por dentro, né? Exatamente. Então, assim, as pessoas têm que saber interpretar também o que tem, né? Mas tudo bem. Kleber, quem vai fazer, afinal de contas, essa função ao lado do Dourado? Porque eu acho que a gente vai concordar que o Dourado ainda é superior ao Rodrigo Moledo, Rodrigo Lindoso, né? Ah, com certeza, né? O Johnny seria a mesma coisa, né, Silvio? Eu acho que o Inter tem que pensar em duas alternativas aí, né? Entre Caio Vidal e Palacios, né? Eu acho que Caio Vidal é um jogador que contribui mais para o time, tem mais repertório, tá adaptado, aí tu recua o Edenilson, ou faz algo parecido com o que fez ontem, né, bota o Bosquilha, né, e até faz um 4-1-4-1, né. Pois é, ou se ele coloca o Johnny um pouco mais adiantado nessa linha de 13 e o Edenilson como o Abel fazia o Edenilson como esse segundo do meio para frente do Internacional, atrás dele o Rodrigo Dourado. Ontem já foi testada a opção, na minha visão, né? Teto dos 90 minutos, Bosquilha, né? Como segundo aí, tá. Homem. Não descartem essa ideia do Kleber do Bosquilha, não descartem. Embora o Bosquilha não esteja jogando nada depois de voltar da lesão, nada, foi mal em todos os jogos, essa talvez seja a escolha. E não mexe no Edenilson. Né? Aliás, né, o lançamento foi de Zidane, Silvio. E a matada de bola do Edenilson lembrou Pelé, né? Naquele jogo Brasil e Inglaterra, que ele escorou com o peito pro Jairzinho fazer o gol, né? O Inter é o melhor de todos os tempos. É a união do futebol francês com a Copa de 70. Não, e tu pega o futebol holandês também, porque a conclusão do Yuri é de Van Basten. Tava muito bem colocado. Alguém podia fazer essa arte para nós, hein? Alguém podia criar essa arte, né? Fazer um desenho assim. Começa pelo Dourado, Zidane, faz um mix dos dois, depois Edenilson, Pelé, e depois para concluir o Yuri Alberto com o Van Basten. Ah, essa arte. No momento nós já chamamos o Edenilson de Edenilson Arantes do Nascimento. Não lembro qual foi o momento. Meu Deus do céu, futebol é isso, é maravilhoso. Mas, ô Benfica, oi, diga, se meu. A gente tem um top 5 do Brasileirão desse primeiro turno, eu tenho minhas dúvidas se ele não é o segundo colocado, olha, brigando pelo primeiro aí, o Edenilson, pra mim... Edenilson é um dos goleadores do campeonato, rapaz. O que ele tá jogando é um absurdo. O Edenilson seria titular em qualquer time do Brasil hoje, e o que me deixa louco é que tem uma parcela de uns abobados, uns ananá, que se dizem torcedor do Internacional, que queriam mandar embora o Edenilson. Olha isso, Baldasso. Mas ele também quis, né? Ele também quis ir embora. Esse é o detalhe, Baldasso, é que o Edenilson volta e meia vem com a história de sair... Isso irrita o torcedor, isso é uma coisa de momento. É a reação passional do torcedor.
Eu detesto pessoas passionais. Tá, muito ah, esses caras cara, que ficam tá bravos com qualquer hoje. Coisa e vão pra, embora, né? Cara, eu acho surpreendentemente, tu tá talentoso. Hoje tu é o Edenilson do programa. O que é, o Diogo? O grande problema do caso Edenilson é a multa, né? É então, muito baixa, né? Mas é isso. Baixa. O que aconteceu quando... Essa multa, não pode algum time brasileiro pagar a multa ou essa multa vale só para times do exterior? É só exterior. Esse valor é só exterior. Tá, o que aconteceu quando o empresário do Guerreiro colocou aquilo, com a anuência, evidentemente, do Guerreiro ali atrás? O Baldasso não enlouqueceu? Verdade. Não queria o Guerreiro fora do Internacional? É. Continua querendo? Ah, se aliou ao Pedro Ernesto e disse que foi o maior mico da história. É? Eu dei uma... Colorado de pouca fé. Eu dei uma repensada, acho que dá pra perdoar, Guerreiro. Tá, vou trazer um detalhe, então. E o Cudê, Baldasso, se o Cudê levar o Galhardo. Não, o Cudê se levar o Galhardo. Se ele levar também o Zé Gabriel, aí nós começamos a conversar. Tá. Tudo se conversa, tudo se ajeita. Diga, Diogo. Fazer um gancho, então, do Paolo Guerreiro, porque... Ainda na semana passada eu trouxe aqui que internamente o Paulo Guerreiro tinha ganho vários pontos, né? A resiliência dele tinha chamado a atenção, a maneira como ele tem se dedicado. Ele agora foi convocado para a seleção peruana, né? Vai desfalcar o Internacional, mas o Inter começa a pensar em renovar o seu contrato. Opa! Sabe por quê? Está planejando a ideia. Se vai renovar ou não, ainda é uma incógnita, mas começa a pensar. Olha... Quem sabe não vale a pena renovar de novo o contrato do Paolo Guerreiro. O Guerreiro chamou os dirigentes do Inter de antiéticos. E depois tu vem dizer que eu é que sou, que mudo de ideia e tal, né? Antiéticos! O Guerreiro tem que parar de fazer essas provas de amor em Porto Alegre, Silvio. É mesmo? É, tu sabe dessa, né? Não. Diz que a namorada deles, eu quero uma prova de amor. Qual? Destrói o teu Porsche. Tá louco, eu não vou fazer isso. Tá, então faz um gol no Grêmio. Aí ele foi lá e destruiu o Porsche. Que era mais fácil. Sacanagem, muito bom essa. Mas vai ter a chance, pelo menos até o final do ano ele fica no Internacional. Mas é uma coisa, hein? Mas um detalhe, tem entrado bem, hein? Não. Tem entrado bem. Ah, Silvio, o Guerreiro é um baita jogador, cara. Guerreiro é um baita jogador. O Guerreiro... Hã? A questão do Guerreiro é a condição clínica e física. O Guerreiro com as soluções... do Guerreiro como centroavante, elas são melhores do que de qualquer outro. Então, o Inter na grande fase do ano passado, comandado brilhantemente pelo Cudê, tinha o Guerreiro no auge da forma. Acho que o melhor momento dele no Internacional foi justamente quando ele se lesionou, né? Exatamente. Ele e o Galhardo. E aí tu fica um ano sem um cara desse que já não é garoto, né? Mas pá, o Guerreiro joga muita bola. Assim. Não, e numericamente, sem o Galhardo agora, o Guerreiro vai fazer falta. Vai fazer claro, falta, né? Claro, porque agora sai o Galhardo, se tiver qualquer problema com o Yuri Alberto, aí o Inter tem que recorrer ao garoto, né? Vinícius Melo, que é jovem também. Aliás, não que o Baldasso precise, né, de seguidores, nem de visualizações, nem nada, porque ele tem... Precisa sim, porque tá mal. Por isso chamou o Ramiro. Mas detalhe é o seguinte, ó, a estreia do Galhardo pode ser contra o Real Madrid. Tá desenhado. Gol do Galhardo contra o Real Madrid. Cara, você... a nossa província vai à loucura. Aliás, Rio Grande. Aliás, eu fiz um levantamento, tá, o Benfica, ó, final de semana. Eu sou casado, né? Então tu sabe, né? Não, eu não sei. É, então o cara casado ele tem tempo pra fazer outras coisas, né? Como olhar a tabela do campeonato espanhol do Celta de Vigo, que foi o que eu fiz. Né? Dá pra fazer uns 9 gols, hein? Os solteiros não conseguem fazer isso. É. Dá pra ele fazer 9 gols no campeonato até o final do ano, pela minha avaliação. Olha aqui, deixa eu só dizer o seguinte, a gente até pode voltar a esse assunto aí. Deixa eu dizer que a RF Assessoria Jurídica está conosco aqui no Bairrista FC, assim como a Rádio Felicidade e a Rádio Sorriso, que estão saindo para o break comercial enquanto a gente vai atender a nossa interatividade aqui no Bairrista FC. Agora, só para dizer para vocês o seguinte, imagina o Galhardo estreando contra o Real Madrid, o Celta do Cudê vencendo o jogo, Celta com o Cudê vencendo o jogo com um gol do Galhardo. Tem gente que vai se matar em Porto Alegre.
Quero ver repetir aquela imagem do ano passado, quando o Coudet perdeu um jogo e o cara tentou aí andar num Celtinha, uma coisa assim. Aí eu quero ver repetir isso aí. O que é, Kleber? Acho que o torcedor colorado não vai querer se matar. Acho que esse gol do Real, esse pretenso futuro e projetado, o gol do Thiago Galhardo vai ser muito importante, porque ele está indo por empréstimo, né? Então é importante que ele faça sucesso para o Celta de Vigo cair no conto do vigário, né? 10 milhões de reais a multa rescisória, 10 meses de empréstimo, o Inter vai ganhar 3 milhões e meio de reais só pelo empréstimo e uma multa de 10 milhões. Tomara que ele faça um monte de gol para a gente conseguir tirar uma grana ainda. E o Real Madrid empatou com o Levante ontem, 3-3. Olha, o Real Madrid não tá essa máquina, não. É, dois gols do Vinícius Júnior, né? O segundo, pelo amor de Deus. Agora, o detalhe importante aí sobre o Coudet e o Galhardo, o Coudet deu entrevista coletiva falando sobre o jogo, né? O joga hoje contra o Getafe, e falando sobre o Galhardo. Ele disse, dentro daquilo que a gente podia contratar, eu confio no Galhardo, né? Ele se encaixa no nosso perfil e eu sugeri e a direção aceitou. Vocês já estão percebendo o que está acontecendo na comunicação do Rio Grande do Sul. Benfica e Kleber, seus velhos como eu, né? Essa gurizada, nós já tratamos de 5 minutos do programa do Celta de Vigo e não tratamos do Grêmio ainda, tá? É isso que estão fazendo na comunicação do Rio Grande do Sul. Esses guria, esses zonanistas aí, que adoram ficar vendo os dados e os números e tal, vão fazer isso com a comunicação. O Celta de Vigo está tão importante quanto o Inter e Grêmio no Rio Grande do Sul. Se prepare para isso. Viu? Por isso é que eu te disse, eu acho que o problema é no meu computador aqui mesmo, por isso é que eu te disse que eu queria estar vendo a tua reação e especialmente a reação do Diogo nesse momento. É que o Diogo está travado para mim aqui, então eu não vi a reação dele quando tu provocaste ele, hein? Eu acho que agora tem que ter uma divisão aqui no programa, as manchetes do Grêmio e as manchetes do Inter, e chamar o setorista do Celta. Vem aí as manchetes! Muito bem, para Vero Internet, internet fibra com ultra velocidade. Eu quero surpreender o Grêmio no Olímpico! não, a melhor de todas é que o time já está em Porto Alegre. Sim, iria onde? Para Sapucaia. Ia jogar lá no campo do Lançu e Esteio. Aí vocês são maldosos. Internet fibra com ultra velocidade, Vero Internet. Dá uma ideia para a gente aí, ô Diogo, como é que está a participação da nossa interatividade. Eu acho que não deve ter ninguém aí mandando mensagem. Tem bastante gente, o Gabriel Pereira. É que normalmente, ô Diogo, no dia que o Baldasso participa, ninguém manda nada. O pessoal tá dizendo assim, ó, o Gabriel Pereira diz assim, ó, aguardando o tempo que vão falar sobre o Charlotte FC, diz ele aqui. Agora é o Charlotte. A dona Charlotte lá que contratou o estagiário e o Celta de Vigo. São os dois clubes queridinhos do Rio Grande do Sul. Mas, ô Fabiano, imagina o Coudet leva o Thiago Galhardo e o Ramírez leva o Zé Gabriel. Aí. O Cristiano Lopes Moraes está dizendo... Vocês estão achando, hein, Diogo? Vocês estão achando? E se o Coudet resolve levar o Zidane? Aí alguém vai se matar aqui. Olha... Ele não gostava. Acho que o Musso tá no Peñarol, né, Baldas? Claro! É. Ele gostava, ele deixava. Ele mentia que o Dourado não estava pronto para jogar para botar o Musso. Diga, Diogo. O Fabiano Consentim diz assim: ó, 800 mil não vale pelo Guerreiro, teria que baixar para uns 400 para poder renovar. Aí conversemos. Diria aí. Vou te contar para ti. Aí conseguimos. O Jader Schuch discorda da gente. Ele diz que a multa do Edenilson não é baixa, tanto que até agora ninguém pagou ela, diz ele. Boa análise. É que tá aberto pro mercado árabe, né? E os caras têm mais um tempo ainda, 3 milhões de dólares. Os caras não quiseram pagar. Porra, 3 milhões de dólares pelo Edenilson é troco de bala, né? O Otávio Bento diz que o Santos marcou o meio do Inter e ele sumiu, diz ele aqui. O Clairton Hud disse que o Grêmio errou muito nas contratações, acho que quando a gente citou ali o Pinares, né? A Natália Brito disse que estava com saudade do Baldasso, que desde o Flamengo, né, desde que o Flamengo perdeu para o Inter, ele sumiu, mandando um recado aqui para a gente. O Matheus disse que o Palacios não é mau jogador, entrega mais que o Patrick, mesmo na ponta, diz ele aqui. Mandando um recado pra gente. A galera participando aqui no nosso YouTube com muitas mensagens. Perfeito. Daqui a pouco informação com o Diogo Rossi. Deixa eu só dizer que a Rádio Felicidade e a Rádio Sorriso
já estão de volta conosco neste Bairrista Futebol Clube. Agora, daqui a pouquinho até quero perguntar que tal o Guerreiro com Yuri Alberto juntos no time do Internacional. Mas antes, e antes até da informação do Diogo, Kleber Grabowska, seu Kleber Grabowska, como é que dá para imaginar Grêmio e Flamengo na quarta-feira na Arena, e aí começa a decisão de vaga na Copa do Brasil, Kleber, depois daquilo que a gente viu no fim de semana? Ah, eu fiquei preocupado com o futebol ruim do Grêmio. Para campeonato brasileiro, Silvio, eu acho que a coisa tá do jeito Filipão tá indo. Não esperem o Grêmio jogar bonito, né? O Grêmio vai ser isso, vai ser sofrimento do início ao fim. Cresce na parada o Lucas Silva, se tornou peça fundamental, virou o armador do time no jogo de sábado, e o Vidiasante não é esse meio armador, o Vidiasante é volante. Tava olhando os números dele, ele foi o líder de desarmes, né? Então ele não tem uma característica de armar jogo, e possivelmente... Nove? Eu tinha sete, né? Nove. Então é um número maior. Eu tô achando que o Grêmio tá se desenhando aí com o Thiago Santos e Vidiasante de volantes, e o Lucas Silva vai pegar aquele lugar, por enquanto, né, que era para ser do Campaz e que foi do Jean-Pierre. Ah, mas aí nós vamos ter um retrancão nesse restante de campeonato, hein? Três volantes de marcação? Não, o Campaz daqui a pouco vem, né, Baldassio? É. E tem o Ferreira também, né, Silvio? É. Mas não, pro desespero que tá o Grêmio, por enquanto, eu acho que é isso. E eu acho que o Filipão não tá nem um pouquinho incomodado. Mas o Douglas Costa centralizado, já que ele tá com dificuldade de movimentação física? Eu acho que o Douglas Costa, no momento, a dificuldade física dele impede que ele jogue em qualquer lugar. Centralizar vai ser a mesma coisa, a mesma dificuldade. E o Luiz Felipe lá atrás, há 10 dias, quando ele falou que precisava de um mês, tem razão, Luiz Felipe. Tomara que não seja mais do que um mês. E tomara que nesse processo de um mês o Grêmio esteja realmente melhor encaminhado. Porque esse negócio assim, ó, tá fugindo da zona de rebaixamento, tá fugindo. A questão não é fugir da zona de rebaixamento, é ficar permanentemente perto dela. E segundo, para fugir da zona de rebaixamento também tem que combinar com os russos, né, Kleber? Isso é, com o Cuiabá, com o Cuiabá, por exemplo. Tem que combinar com o Cuiabá, né? Porque o Cuiabá jogou contra o Palmeiras ontem, seu Diogo Rossi, o que não jogou contra o Grêmio, porque contra o Grêmio ele jogou muito mal. É bem verdade que o time do Palmeiras teve as melhores oportunidades no jogo, evidente, mas o Cuiabá também saía com uma rapidez e uma facilidade, tanto que fez o 2-0. É, tem um detalhe importante sobre o jogo de ontem, que é obra do acaso, né? Respeitosamente ao Cuiabá, mas a vitória do Cuiabá é obra do acaso. Deu um chute com um minuto e depois... O segundo aos 49 do segundo. Exato. Mas antes de marcar o segundo, ele teve umas duas chances ali. Umas duas oportunidades. E o Palmeiras teve umas 18. Eu vi os melhores lances e além dos dois gols, eu vi pelo menos duas outras chances. É isso que eu quero dizer. Mas a questão... Mas olha só, Diogo. A questão não está, digamos, no desempenho. Nesse caso do Cuiabá, está na eficiência. Mas o que eu quero dizer é que a gente vai ver de times que estão nesse momento disputando com o Grêmio, volta e meia esse tipo de surpresa, mesmo que no jogo seja obra do acaso. Tu falaste de um adjetivo aí que eu acho que também serve pro Grêmio, eficiência. O Grêmio, eu acho que teve duas ou três chances e fez dois gols. E coisa que não teve no jogo contra o Grêmio, né? O Cuiabá jogou muito mal no Grêmio, ele não teve nada. Ele não teve isso de positivo que teve contra o Palmeiras, por exemplo. O Filipão disse isso, né, depois do jogo contra o Bahia. O Grêmio vai vencer alguns jogos, mas também tem que combinar com os adversários. O Cuiabá já venceu ontem, né, o Sport acabou perdendo para o São Paulo, no erro do menino do Inter, né, o Pedro Henrique, que, olha, respeitosamente ao Pedro Henrique, mas não tem condições, né, para o nível da Série A do Brasileirão. Pelo menos, por enquanto, ainda não apresentou essas condições. Tomara que no futuro próximo ele consiga, né, apresentar. E hoje tem o Fluminense, né, sem técnico, com o Marcão efetivado no lugar do Roger, encarando o melhor time do Brasil, que serve melhor da América, né. Deixa eu dizer uma coisa, fala, Benfica. Olha, não pode falar, Valdécio. Não, eu acho muito importante a identificação de quem está brigando com o Grêmio, tá, porque eu acho que já tem um desenho montado. Esqueçam a Chapecoense, o América Mineiro e o Sport, esses três vão cair. O Grêmio tá tentando sair de uma última vaga que está em aberto para queda. E o Grêmio disputa, não com o São Paulo. São Paulo vai sair em seguida. O Grêmio disputa com Juventude,
com o Cuiabá e acho, não tenho certeza, que com o Fluminense. E o Bahia, então, É. Então, assim, essa identificação ela é importante, porque contra esses tu tem que fazer resultado, e o Grêmio tem feito. O Grêmio tem feito, ganhou do Cuiabá, que o Inter não ganhou, que o Palmeiras não ganhou, o Grêmio fez bem, mas essa identificação ela é importante. Claro, e não dá para pensar assim, não, esses são todos mais fracos que a gente, não tem problema nenhum, não vai... Não, que não se pense assim, porque da volta e meia vem um Cuiabá 2-0 no Palmeiras, mesmo que o jogo mostre uma cara diferente, isso vai acontecer, cara. O próximo adversário do Grêmio é o Corinthians, eu vi o Corinthians ontem contra o Atlético Paranaense do Paraná, é outro time, com o Juliano, é outro time. É, recupera duas vitórias e um empate, é outro time que vai brigar na ponta de cima da tabela. É, o Corinthians já é sexto colocado, já, né? Tá encostando lá na ponta de cima. E engraçado esse Corinthians, porque um caminhão de dívida, né? Aquele estádio que nunca se paga, aí apelou pra gurizada que entrou numa fogueira. Agora os garotos, né? Com a chegada do Juliano, com a chegada do Renato Augusto, os garotos estão com moral, tem o Adson marcando gol toda a rodada. Né, o Corinthians está mudando um pouquinho a cara, e até mesmo o Silvinho, que chegou levando muita crítica, né, não é treinador para o Corinthians, no máximo um auxiliar, o Silvinho está conseguindo firmar um conceito de jogo e os resultados estão vindo. Kleber Grabowski, a verdade é que em Grêmio e Palmeiras na quarta-feira nós veremos um Grêmio com 3 volantes. Grêmio e Flamengo, aliás, com 3 volantes, né? Thiago Santos terá condição ou não? Sim, estava suspenso pelo amarelo. Está escalado então o meio campo, né? Thiago Santos, sim. Lucas Silva e o Vijafante, é isso? Vijafante, exatamente. É o Vijafante, Vijafante. É isso, Diogo? É isso, eu digo que o maior problema, e a semana eu queria começar com essa informação, é quem vai fazer a zaga, né, do Grêmio. Porque embarcou há um pouco mais de uma hora para a Itália o Juan, né? Foi uma decisão do Grêmio mandá-lo nesta semana de Copa do Brasil para realizar os exames médicos e finalizar a contratação por parte do Sassuolo. Não há nenhum problema. Mas o Jeromel ainda recente de uma lesão muscular, que o próprio Grêmio anunciou na última sexta-feira. O Kahneman não ganhou nenhuma minutagem contra o Bahia e sobrou o Rodrigues, né? Então é Rodrigues e mais um, eu acho. O Grêmio não poderia mandar o garoto semana que vem? Foi decisão do Grêmio mandar essa semana. Cara, porque semana que vem não tem jogo contra o Flamengo, né? Não. Mas tem brasileiro. Sim, mas... Um brasileirão, Mas nesse momento, tá. Então tá, vamos concluir que nesse momento o brasileiro é mais importante que o jogo contra o Flamengo, sim, digamos assim. Não, mas pra nós, eu não sei se o Grêmio considera dessa forma. O Grêmio considera, sabe por quê, cara? Porque o Grêmio tá correndo risco de levar vários gols com essa zaga improvisada aí, cara. E mesmo que não fosse, sei eu arrumo uma outra data pro Juan aí, mas não agora, que não tem ninguém. Tem Kahneman descontado, como é o Jeromel, talvez não possa. Kleber, vai tu pra zaga? Não, eu não posso, não tenho condição. Claro, jogar contra o Gabigol, tá louco? É impressionante isso, porque um resultado assim ruim, levando vários gols, também dá uma balançada, é bom que se diga, né? Isso parece o Romário conversando, fazendo um xalalá no índio pra ele parar de dar bota. História, Benfica? É? Conhece essa história? Não, eu conhecia do Tigrão lá, né? O Tigrão parou ele. O Índio jogou um jogo pelo Juventude, o Índio jogou um jogo contra o Romário, e o Romário, quando ia enfrentar o Índio no escanteio, dizia: ô, meu, tu é bom zagueiro, hein, cara? Depois do jogo me passa teu telefone aí, que eu vou te botar num clube grande. E o Índio começou a dar aquela amolecida, né? E o Romário meteu 2 gols no jogo, o Índio não chegava junto e tal, e nunca o Romário ligou pro Índio. Aí passou uns 3, 4 anos, de novo o Índio enfrentou o Romário, e o Romário veio com o mesmo papo. Ô Magrão, pô, tu joga muito, hein? Me dá teu telefone depois do jogo que eu vou te botar. E o Índio diz: vai pra aquele lugar que eu vou te arrebentar o jogo todo. O Romário não jogou. O Romário tinha esquecido. Agora, Kleber, é importante perguntar o seguinte, ó. O Grêmio vai jogar com os 3 volantes, então. Esse esquema é o esquema reativo? É. Ou o esquema de jogar por uma bola? É o esquema retrantivo. Como é que eu defino Grêmio, isso? O do Grêmio é o ruim ativo. Não. Silvio, esse esquema aí não tem puxador de contra-ataque, né? Nenhum.
Tem Douglas Costa. Deve ter o Campaz, né? Pelo menos no banco para esse jogo contra o Flamengo, né? É, mas pra, se não for titular, né? Pro 11 inicial que a gente está projetando, aí a velocidade vem talvez unicamente com o Wanderson na lateral. O Ribeiro Neto costuma dizer que gosta de dizer as verdades que as pessoas não têm coragem de dizer. Mas eu vou dizer para vocês. A gente tem uma escolha aqui, Benfica. Que eu tenho certeza que é o que nós estamos pensando, que é o que o Grêmio está pensando sobre esse confronto contra o Flamengo. O Grêmio vai tentar não fazer fiasco contra o Flamengo na Copa do Brasil para chegar psicologicamente bem para aquilo que realmente lhe interessa neste momento, que é sair dessa situação no brasileiro. O próprio Grêmio sabe que está fora da Copa do Brasil. A não ser que aconteça um super milagre. O Grêmio quer não tomar 5 em cada jogo do Flamengo, cara. É isso que o Grêmio está se preparando para isso. É, tomara que não entre apenas com essa ideia, marcar. Porque se não tiver, no mínimo, uma válvula de escape, uma coisa assim, para dar um certo calor ao Flamengo, o Flamengo vai morar na área do Grêmio. Tem um detalhe, né, Silvio? Esse jogo contra o Flamengo, ele pode, mesmo sendo Copa do Brasil, ele pode servir como um ensaio para as duas pedreiras que o Grêmio tem na final, né, na final do turno. Aí sim, valendo pelo Campeonato Brasileiro, que é a prioridade. Tem o Corinthians, que é um time que está se ajustando, mas na última rodada, se o Grêmio está temendo levar a goleada do Flamengo, a última rodada é contra o Atlético Mineiro. Então tem que, né, observar como é que funciona, até porque Flamengo e Atlético são times com um espírito parecido. Vai ser adiado, não vai, Cléber? Como é que é? Esse jogo com o Atlético vai ser adiado, porque o Arana está convocado, eu acho. Não, não é esse jogo aí que vai ser... Ah, não, é contra o Corinthians que vai ser no dia... Não, é esse jogo que vai ser no dia 7. Ah, não, o dia 7 vai ser o Bragantino. Eu acho que esse jogo com o Atlético... No feriado nacional. Pode ser, em função do Arana. Porque a CBF já disse que quem tem por aqui jogador convocado para a seleção brasileira terá seus jogos adiados. Da Copa do Brasil já foi adiado, né? Já foi adiado. Isso. E o jogo contra o Bragantino, repito, do Grêmio no Campeonato Brasileiro, vai ser numa terça-feira, feriado nacional, dia 7. Em função de que no meio da semana parece que tem jogo da seleção brasileira. O Bairrista Futebol Clube chama Diogo Rossi com mais um destaque aí, Diogo. Vamos lá então, Benfica, para confirmar a informação sobre o Galhardo com acerto com o Celta de Vigo, jogador esperado na Espanha nas próximas horas. Passará pelos exames médicos e fica à disposição do time espanhol, o Inter recebendo cerca de 600 mil euros pelo empréstimo e um passe fixado de 10 milhões de reais. O contrato dele é de 10 meses, ou seja, até a metade do ano que vem. Final da temporada espanhola, Thiago Galhardo, que deixa o Inter vice-artilheiro do clube em 2021 e artilheiro do Inter em 2020, jogador contratado junto ao Ceará, estava acabando o contrato ali, acabou ficando, né, um acerto para ele ficar com 80% junto ao Inter e 20% junto ao Ceará. Thiago Galhardo deixa o Internacional. O Inter está recebendo 6 milhões de reais para emprestar um centroavante que não faz gol de 31 anos por 10 meses, Benfica. Eu vou ter que sair do programa, eu tenho que pegar o Galhardo lá no Beira-Rio e levar ele para o aeroporto agora, Benfica. Rápido, para não perder esse negócio. Eu pago aquele cafezinho caro do aeroporto, lá que um café e um pastel custa R$55, eu pago para ele, eu faço check-in para ele, enquanto ele não tiver embarcado, eu não vou embora do Salgado. Me lembra o negócio que o Rodrigo Caetano fez de empréstimo do Valdívia para o mundo árabe. Lembro. Preço de venda. Exatamente. Valdas, se eu fosse tu, eu embarcava com o Galhardo, só para dar um abraço no Cudê lá. E pegava imediatamente o avião de volta. Benfica, posso te dizer uma coisa? Olha o que eu vou te dizer aqui. Diga. Se alguém chegasse hoje com uma proposta de compra do Galhardo por 600 mil euros, era para vender. Tu imagina o empréstimo. Agora eu estou pensando, eu estou raciocinando pela cabeça do Galhardo. O Galhardo sai daqui e vai disputar o Campeonato Espanhol. Independente de não ter mais o Cristiano Ronaldo e o Messi, ele está no Espanhol. Olha a janela que esse cara foi se meter. Não é disputar o campeonato, com todo respeito, peruano, é o Espanhol, cara. Eu fui procurar contratações do mercado europeu de jogadores de 32 anos que nunca tenham jogado no alto nível. Olha... Ô, Diogo Rossi, me dá uma informação.
Vigo, a cidade de Vigo é próxima de Ibiza? É na Galícia, né? Vigo é na Galícia. É longe, então? É um pouquinho longe, mas é a cidade da cerveja, né? Então o Galhardo vai render bem. Ô, Kleber, interessante isso aqui. Interessante isso aqui, rapaz. O Silvio Santos, ele teve no hospital, né? É. O Santos estava com início de Covid. Sabia que ele brigou com os médicos do hospital? Mas ameaçou os médicos. Ele ameaçou de fugir pelado do hospital, Silvio Santos. 90 anos de idade. Nós perdemos essa imagem. Era só o que faltava o Silvio Santos fazer. É, e o Silvio Santos perdeu completamente a noção do ridículo, né? Tu imagina essa... Tu acha que ia viralizar essa imagem, não? Que loucura! Imagina aquela saidinha do hospital assim, ó. Ah, e o Baldasso, depois de ver o Messi pelado, ia ver o Silvio Santos pelado. Velho pelado, eu já vejo no espelho todo dia. Ai, e o Diogo, eu sei que tu é um homem sério, coisa, tá? Isso é só um momento da descontração nesse programa, mas a gente já vai voltar à seriedade. Olha como eu sou um cara que tem fontes, tá? A fonte assistindo. Pode ter fonte, ter o Silvio Santos como fonte, é isso? A fonte assistindo o programa manda assim: ó, essa situação é muito comum em idosos. Isso se chama delirium. Em internados é muito comum pela idade. Não, então tá. Então parei. Então eu preciso fazer um meia-culpa aqui. Se isso é normal, evidentemente que eu não posso brincar com esse tipo de situação. Eu brinquei pela figura do Silvio Santos. Claro, mas eu tô dizendo que eu preciso respeitar. As fontes, elas me municiam toda hora. Não, mas é importante. E eu retiro o que disse. Por favor, quem é que falou? A tua fonte falou. Por favor, então, para a fonte, retiro o que disse. Eu quis fazer uma brincadeira, talvez eu tenha ultrapassado o limite aqui. Agora, eu quero fazer aquela pergunta que eu anunciei há pouco aqui no programa. É possível, daqui a pouco, o técnico do Internacional escalar Guerreiro e Yuri Alberto juntos? Eu acho que pode acontecer, né, Kleber? Acho que pode acontecer. Pode acontecer, sim. Kleber estava ouvindo um áudio ali. Tem um recado bem urgente. Repete, Fabiano, por favor. Eu acho que pode acontecer Yuri e Guerreiro junto pela qualidade dos dois jogadores, pela dificuldade que seria tirar um dos dois, né? É. Ah, e isso já aconteceu no final do jogo contra o Fluminense. O Yuri foi pro lado, né? Mas eu acho que uma ideia mais interessante seria os dois por dentro. Né? Naquilo que o Galhardo se deu muito bem. Né? O Galhardo... 4-2? Não sei, né? Ver a maneira que fica mais confortável, porque são dois. Olha, pouca gente tem a qualidade desses dois centroavantes. Pois é, posso fazer uma sugestão, então, baseada nessa pergunta do Benfica? É. Lindoso, Dourado, Edenilson, Tyson, aberto pela esquerda, Yuri e Guerreiro, 4-4-2. Edenilson pela direita, Tyson pela esquerda e os dois centroavantes? Não, mas eu vou dar outra sugestão. Dá até para virar um 4-1-3-2. Para mim é Dourado e aí o Edenilson com o Tyson e com o Patrick e mais os dois na frente. Vai deixar tudo nas costas? Tudo nas costas do Dourado? Não, cara. Como nas costas do Dourado tu faz? Aí é que tá. Tu precisa fazer esse movimento dessa linha de três absolutamente intenso, cara. Esses caras precisam saber que eles têm que vir atrás. Aliás, vem. O Edenilson vem atrás. O próprio Tyson. Eu não acredito o Patrick fazendo isso. Diogo, bota o Bosquilha. Quando o Odair Helman era técnico do Inter, o Patrick e o Edenilson eram tratados como volantes, cara. Não, sei. Mas é que daí eles jogavam mais recuados, né? Era um 4-3-1-2, né? Eram três caras embaixo, em vez de três no meio, mais avançados. O Patrick e o Edenilson podem fazer recuperação para marcar sem problema nenhum, os dois. Nesse tripé eu gosto, tripé com o Dourado, Edenilson e Patrick, e aí o Tyson na frente e dois centroavantes, eu gosto mais, eu prefiro assim. Tá, mas tu visse como é que é com os mesmos jogadores, não é? Não, claro. Só que claro, mas aí o técnico, aí depende do técnico encontrar a melhor solução em termos de movimentos e de esquematização tática usando esses mesmos jogadores. Não, ótimo. Se ele conseguir isso aí, tudo bem, porque daqui a pouco, se o Guerreiro seguir entrando como está entrando, eu até não, honestamente não imaginava isso, mas tem entrado, entrou bem no jogo ontem, ele deu uma virada em cima de um zagueiro, né? E tocou a bola para fora, foi interessante aquilo ali, cara. O meu único medo, Benfica, e aí é um medo duplo, tanto pro Inter quanto pro Grêmio. Não é o fato de tu ter um jogador muito bom também que obriga ele a ser titular.
por favor, me entendam. O Guerreiro é muito bom? É. Mas não obrigatoriamente o fato de ele ser bom transforma ele em titular. É o mesmo que já se perguntou para o Filipão depois do jogo contra o Bahia. Ah, mas o Diego Souza fez gol, é um artilheiro do Grêmio, não dá para jogar junto com o Borja? Não é porque tu tem os dois jogadores que são fazedores de gol ou, né, que tem qualidade que são obrigatoriamente titulares juntos, não é? Não existe uma lei, né? É, eu concordo com isso. Não necessariamente o carteiraço tem que funcionar o tempo todo, né? E no caso do Inter, o Inter tem uma versatilidade e alguns jogadores que estão no banco que precisam ser usados, porque tem muito campeonato ainda. O Bosquilha é um jogador que, se tu colocar no time, né, ou reveza como o Patrick, ou joga como volante. O Guerreiro, acho que está nesse mesmo patamar. E o Caio Vidal, para mim, que é um jogador muito interessante, também pode entrar nesse rodízio aí, porque o Internacional precisa, ele tem essa qualidade. Então, hora um, hora outro, tem que entrar. E eu acho que da linha intermediária para frente, até o centroavante, o Inter tem variedade e tem qualidade. O que está faltando para o Inter é uma segunda opção de volante, que não seja necessariamente deslocar o Edenilson. Tem uma coisa pior do que usar dois jogadores bons juntos no time, o que pode não ser o mais indicado pelo que diz o Diogo, é usar dois ruins no mesmo time. Isso aí é pior. Ou dois insuficientes, ou dois com as mesmas características. Isso é pior. Agora, eu concordo no seguinte: por exemplo, Lindoso com o Dourado, eventualmente vai dar certo. Jogo contra o Flamengo. Então, mas não precisa jogar sempre os dois juntos. Então, Guerreiro com o Yuri Alberto vai dar certo. Nem sempre vai dar certo. Nem sempre vai dar certo. Portanto, não precisa jogar permanentemente os dois juntos. Tu pode realmente fazer até, digamos que um rodízio entre os dois. E não precisa ser necessariamente começar com o Yuri Alberto e não com o Guerreiro. Isso vai acontecer, hein? Vai ter jogo que o Guerreiro vai começar e o Yuri Alberto vai ficar no banco de reservas. Mas vai ter outros baldaços, que daqui a pouco o interessante é colocar os dois. Eu quero primeiro ver, as dúvidas em relação ao Guerreiro, elas nunca foram técnicas, né? Guerreiro, tecnicamente, é um centroavante fabuloso. As dúvidas são clínicas e físicas. Então eu quero ver essa sequência do Guerreiro. Guerreiro agora já sai para a seleção peruana, o Guerreiro está se encaminhando para um final de contrato. Então vamos ver, eu não sei se nós vamos chegar a ter essa dúvida. Não sei se nós vamos chegar a ter essa dúvida. Mas se acontecer, eu acho que tu tem razão. Se ele voltar bem da seleção peruana, que na última vez que ele teve, ele voltou machucado, né? Mas se ele voltar bem, quem sabe? Ele vai bem para a seleção, né? Perto do próprio Guerreiro, ele vai bem para a seleção, né? Mas é que ele não voltou bem porque voltou machucado. Sim, sim, exato. Eu quero dizer, daqui a pouco a exigência, não dá para ter muita exigência física em cima dele, né? É, assim, eu acho que se o Guerreiro não tiver o seu contrato renovado com o Internacional no final da temporada, e até é uma possibilidade, eu diria, né, apesar do Inter pensar em renovar, já começar a planejar uma ideia de renovação, se possível, eu acho que ele precisa procurar um clube ainda de alto nível. Dá para ele jogar em alto nível pelo menos mais uma temporada. Então, gurizada, 11h55, a gente está chegando no final. Baldassi se prepara para outros compromissos, onde ninguém sabe onde é, mas enfim, ele não consegue aparecer, mas ele se prepara para outros compromissos. O Kleber vai para o seu almoço, o Diogo Rossi vai para o seu almoço. A gente está fechando esse Bairrista FC, esse Bairrista Futebol Clube, com a parceria de RF Assessoria Jurídica, com a 90.3 FM, a Rádio Felicidade, e a 104.3, a Rádio Sorriso, na parceria diária, segunda a sexta, aqui no Bairrista Futebol Clube. Tchau, tchau, gurizada! Tchau! Oh.